vamos falar sobre um assunto importante aqui, sobre a questão de manutenção automotiva, manutenção preventiva, inspeção, né, nas partes ali mecânica do carro, para deixar você mais seguro quanto à utilização no dia a dia. Estamos falando aqui de um carro que chegou recentemente na minha oficina, um Onix, e esse carro ele tem 38 quilômetros rodados. Ele chegou na oficina com queixa de barulho na parte do motor, que até então a gente nunca poderia imaginar que esse carro poderia ter problema ali na correia dentada, até porque 38 mil km rodados, tá? Carro pouco utilizado. Na nossa imaginação, na nossa mente, o carro que fica muito tempo parado é o carro que é o mais resistivo, é o carro que vai te levar, que você pode contar com ele a hora que você quiser, nunca vai ter problema porque você roda pouco. Negativo, isso aí não é uma situação que dá para confiar. Então, se você tem um carro que roda pouco, que está utilizando esse carro ali em situações severas, né? A gente chama de situação severa, até mesmo um carro fica muito tempo parado, um carro que roda pouco tempo, um carro que vai ali, roda só 5 km por hora, isso aí são situações severas, então você vai ter aí um carro propício aí a ter problemas precocemente. E aí, se você não tomar cuidado, você pode tomar aí um prejuízo danado por conta das informações. Então a gente tem informação ali no manual, tá? No próprio manual do carro, que diz que a troca da correia dentada, nesse caso desse carro aqui, pode ser feita até com 60 mil. E aí você tem um carro com 38, nunca que você vai imaginar, você fala assim, porra, 60 mil tá longe, não vou ter problema ali. Mas negativo, são situações que você precisa tomar cuidado, e toda vez que você for fazer um reparo no seu carro, vou fazer uma revisão de freio, vou fazer uma revisão de sistema de arrefecimento, sei lá, pede para dar uma analisada em outros componentes, tá? Não custa nada, seu carro já está dentro da oficina, pede o reparador, você vai pagar um pouco mais pela mão de obra, mas pede ele para verificar, tá? Fazer verificações, até porque no manual do veículo também está escrito lá, inspecionar, tá lá, tipo assim, a revisão de 10 mil, revisão de 20 mil, inspecionar isso, isso e isso, aí vai, revisão de 30 mil, inspecionar isso, isso e isso. Você não pode esquecer dessa parte porque é muito importante. Se você deixar isso passar, você vai ter um prejuízo grande. Nesse caso aqui, o cliente, ele, até mesmo no dia que eu fui fazer uma inspeção para ele, que eu tive que ir na casa dele tentar identificar esse barulho, que não foi possível, porque a gente não tem tantos recursos, ele falou assim, não, correia dentada não é. O que eu falo para vocês, era a situação de correia dentada, tá vendo? Pelo vídeo você consegue entender e ver como que estava a situação dessa correia dentada. A correia dentada praticamente perdeu a elasticidade e começou a bater ali naquela capa protetora. É o que estava acontecendo ali nesse carro. E aí, se ele continuasse, com certeza essa correia dentada iria arrebentar e teria aí um prejuízo danado aí por conta da não observância, tá? Da inspeção desse caso aí. Graças a Deus tudo foi resolvido, tudo correu bem, a gente conseguiu fazer essa troca, substituímos ali correia dentada, pensou na correia e tudo foi resolvido. Então, mais uma vez, se você tem um carro aí que roda em condições severas, condições críticas, tá? Aquele carro que roda pouco, roda aí em estrada de chão, onde tem minério, o carro ele fica muito tempo parado ali no engarrafamento, saiba você que esse carro está rodando em situações críticas. Esse vídeo é um vídeo rápido que eu quero trazer para vocês, essa observância aqui. Nós estamos falando de um Onix, a gente já pegou outros casos aqui na oficina também relacionados a isso. A correia dentada ela perde a elasticidade, começa a ter aí o contato com a capa protetora, faz um barulho, a gente identifica e já faz a substituição logo, beleza? Graças a Deus, nesse caso aí, a própria correia avisou pra gente para não ter esse prejuízo e graças a Deus o cliente ficou tranquilo quanto a isso, tá? Então, se você é novo por aqui, se inscreva no nosso canal, deixe seu joinha aí. E se você também está acompanhando a gente, compartilhe esse vídeo aí com outras pessoas para que elas consigam, ter esse conhecimento e tomar mais cuidado aí com o carro, evitando prejuízos aí e gastos com a oficina. Beleza? Pessoal, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo.